Avião decola do Cristo Redentor no Rio de Janeiro. Saindo de uma pequena rampa, a aeronave vai em direção ao precipício. O piloto coloca os motores no máximo para tentar se manter no ar. Para deixar essa situação ainda mais delicada, o objetivo do piloto era conseguir ir direto para o aeroporto Santos Dumont e pousar essa imensa aeronave. Realizando uma descida brusca em alta velocidade, o piloto tenta descer o quanto antes. O problema é que, com isso, o avião ganhou muita velocidade. Seria bem complicado conseguir parar desse jeito. A aeronave chegou tão próxima da água que acabou encostando o trem de pouso. Isso fez com que a velocidade reduzisse consideravelmente. O piloto via a pista se aproximando rapidamente. Com uma manobra simplesmente impressionante, o piloto dessa simulação consegue colocar o imenso avião no solo. Com uma habilidade surreal, ele consegue acionar os freios e parar a imensa aeronave em segurança.